physical. Uhum. É que eu tinha visto uma foto assim que era jogo do Santos contra não sei quem. Foi mais ou menos isso aí. Foi 20 finalização contra 3, 4. E o Gui fez 4 finalização e fez os gols da vitória. 2x1. Procura até sentido que a galera saiu do que é jeito, tá ligado? Hã? Procura até sentido que a galera saiu do que é jeito. Muita gente na frente quer chutar. Ou fica em cima do goleiro. Fez muito isso. É muito difícil, é fácil analisar, é muito fácil. Precisa ser bom pra chutar, analisar no FIFA também. Precisa ser bom pra armar, tá ligado? Mas pra finalizar não sei se. Tá ali na. Radar pessoal inimigo ative. Vante inimigo acima. Nossa, mesmo travando, matei o cara ainda. Tá dando uma travada chata aqui. Betinho, eu sei que tá aqui, né? Tem um cara ali em cima daquele negócio. Tô ali, tirei. Tinha em cima dos containers aqui também. É, tem menino em cima do container, eu acho. A frente. Ah, tem a frente 2. Tentei desviar a mira dele, mas ele não. Bando preparado para sobrevoo. Aqui é Falcão 3-0, alto claro. Ataque aéreo, decisão pronta. Inimigo perto dos trilhos do trem. Outro. Pra avisar que eu dou. Matei. Mano. Bande quase sem combustível. Retornando pra reabastecimento. Isso se chama dedo de goleiro. Primeiro que isso aqui. Ah, não tem foto dele. Tô vendo todo mundo tirozinho vendo de onde que era, luz de escote. Esse vagabundo, mano. Que porra aí? Anda aí, ô maldito. Errei. Não é jogo não. Pois é, mas. Um de sniper mesmo. Até o lugar fica, já tô matando. O bagulho é louco. Torreta blindada inimiga avistada. Ui! Tá pulando, querido. Você viu que eu pulei agora? Inimigo no beco de trás. Eu tô fazendo parkour. Não é que ele tá batendo, não. É um parkour verdadeiro. Recarregando. Eu não estou vindo aqui. Estamos perdendo terreno. Meu, vou dar em mira. Vante inimigo acima. Achei. Passar. Ai, que mata uma vagabunda ainda. Ai, ai. Para de travar. Vante inimigo acima. Eu morri, o negócio não tava mais. O negócio sumiu. Não veio treinar nada. Ela não vai mostrar. Saído dela já. Vante F, inimigo online. Ah, não.
alguém aqui? Tem. Direita, esquerda. Eu matei um aqui, só que eu escutei. Ah, aqui embaixo, aqui embaixo. Matou? Não, não. De dentro da caveira. Matou? Matei um. Não sei se tem mais. Seu nome? Pô, cadê o pistol aqui? Quando eu morro, a mina também sai, meu tio? Eu acho que sai, depois de uns segundos. Ah, eu vi alguém ali dentro, não é isso que tinha. Olha, o cara deve mostrar. Ah, tô vendo coisas, né? Tô vendo coisas. Aqui é Falcão 3-0, alto e claro. Bante iniciando sobrevoo. Tá abrindo as mãos aqui, eu vou puxar a arma. Ataque aéreo, estão prontos. Tem ninguém. Agora eu vou. Tem um campo com a mão. Tá matando o cara. Flash, pela baixa. Confiado. Ah, merda! Você viu? Eu luto boa em mim aqui, mano! Ah, o cara aprendeu esse negócio pra sempre aí, desse galpão. Ah, mano, vou tirar aquele galpão detonando agora. Ah, mano. Vim pra olhar na casa, vou olhar pra esse galpão. O cara é chato, só tem ninguém pra ficar só. Parado. Ah, tava lá em cima do. Que é bom, Betinho? Tem alguma coisa pra proteger aí dentro? Tem não, é TDM. Não, os caras subiram aqui dentro, pô. Camperagem, mano. Ah, agora tem mais negro lá dentro. Inacreditável. Os caras são muito lixo. Ai, pinei! Sempre que eu vou jogar flecha, a merda dá uma travadinha. Puta, eu pinei lindo agora no cara. Pelo amor de God. Ai, não entendi hoje. Mira, foi lá embaixo. Mira, puxa pra baixo, assim, lá pra baixo, primeira vez. Tirando cochilo, que fofo, velho. É, tem os caras que são meio doidos. Nossa, cara, que bonitinho. Ah, mano, eu tava vendo o cara ali nas minhas costas, mano. Ah, o cara atirando um cochilão, mano. Ao vivo ainda. Opa! Ou não? Tá tendo o que? 10 climas? Sei. Ué, lá. Tá no time, não? Poxa, eu meti os caras dos times aqui. Jogamos muito.
Deu pay 27, boas. Moleque. Eu não joguei quase nada. Os caras estão perando como que esses bichos? Os caras são fracos, então. 27/8, caralho, joguei demais, mano. O nome do cara é de Deus.